E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, seguinte, eu sou o próximo local, certo? A casa fica logo depois desse morro aqui, desse monte de mato. Na verdade, eu cheguei aqui, não tô conseguindo nem avistar, tá? Mas nós vamos estar entrando aí e vamos ver o que consegue pra vocês, certo? Então vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. O mato tá bem alto aqui, certo? Nossa, agora sim. Agora já tô conseguindo avistar a casa daqui, ó. Pessoal, tá muito frio aqui, certo? Cê é louco. Olha lá. É isso aí. Vou procurar um melhor lugar aqui pra subir, certo? Tem melhor lugar não, pessoal. Vai ser aqui mesmo. Vamos lá. Aqui na lanterna aqui. Os galhos bateu aqui, ó. Cê é louco. Ai, minha nossa, cê é louco. Olha isso, ó. Olha isso. Não é fácil não, pessoal. Cê é louco. Isso aí, pessoal. Vou passar a cerca aqui, certo? Ai, minha nossa, cê é louco. Bom, peço licença aqui do local, correto? Pessoal, nós vamos dar uma volta aqui. Ai, minha nossa, cê é louco. Não é a primeira vez que eu venho aqui, certo, gente? Eu me recordo de algumas coisas aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara do céu. Pessoal, já tô escutando, correto? Cara, eu tô inteiro arrepiado aqui, pessoal. Ai, minha nossa, cê é louco. Muita atenção aqui no chão também. Olha só, dá pra ver que tem um buraco aí, ó. Às vezes são fossas. Olha como desce, ó. Tudo sentido aqui, ó. Tudo sentido aqui, ó. Aqui é um buraco. Talvez na câmera não dá pra vocês notarem, mas olha lá, tem até um cano, ó. Olha lá, ó. Então com certeza isso era uma fossa. Ali o banheiro, onde a água vem e cai aqui. Então o que acontece, pessoal? Nessas filmagens, se eu vacilar aqui, você é louco.
Opa, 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 opa. Pessoal, você é louco, dá pra... Cara, a sensação de que já tem algo aqui nos observando. Você é louco. Eu lembro muito bem ali, pessoal. Cara, uma vez que eu gravei aqui, ó, passou um negócio assim, ó. Bem depois daquele poste lá que vocês estão vendo, ó. Passou lá, ó. Depois dele. Foi incrível. Infelizmente a câmera não pegou, mas pegou bem. Você é louco. Pessoal, tá muito frio aqui. Cara, é impressionante a quantidade de árvore seca que tem ao redor daqui, ó. Olha isso. Deixa eu ver se eu foco lá no fundo pra vocês. Cara, o lugar é muito íngreme aqui, ó. E perigoso, tá? Nós estamos dando a volta aqui antes de entrar, pessoal. E tem lá no fundo também, ó. Certo? Você é louco. Aqui não é legal. Lembra uma vez que eu tive aqui, pessoal? Teve o lance da cadeira. Cara, você é louco. Bom, é isso. Opa, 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 que estranho. Bom, vou pedir licença aqui, certo? Peço licença. Tá, nós vamos entrar, pessoal. Uma coisa eu digo pra vocês. Eu não sei. Apesar do meu sentimento que eu tô tendo aqui. Bom, licença. Opa, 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 opa. Pessoal, vocês não têm noção o que eu já passei aqui, certo? Nós vamos estar vendo aqui agora. Depois nós vamos estar entrando aqui e buscando. Ai, minha nossa, cara. Que isso aí? Você é louco. Mas é isso aí, pessoal. Cara, o que eu senti aqui, pessoal, vocês não têm noção. O que eu senti aqui, as coisas que eu passei aqui dentro,
Cara, é impressionante. Existe algo aqui? Existe alguma coisa que pode se manifestar? Você queira se manifestar? Ai, minha nossa. Pessoal, impressionante como eu consigo. Eu não gosto de falar muito. Ui! Ah, cê é louco, mano. Eu vi alguma coisa aqui agora, pessoal. Cara, vocês não têm noção, mano. Olha isso. Olha isso, cara. Eu ia falar pra vocês que eu tava se comunicando mentalmente com o negócio aqui. Cara, bem aqui, pessoal. De uma vez assim, ó. Vup. Olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Ai, minha nossa, cê é louco, cara. Pessoal, eu vi passando aqui agora, cara. Vocês não têm noção. Você é louco. Cara, eu tenho certeza que correu. Eu tenho certeza que correu pra cá, ó. Cara do céu, você é louco. Falei pra vocês, cara. Eu tenho certeza, o negócio permanece aqui ainda. O que é que esteja aqui? Voz pode se manifestar? Pessoal, vocês não têm noção. Tá ali, ó. Uma vez quando eu vi uma entidade passando ali, ó. Não vi. Minha nossa, cara! Cara, olha isso, mano! Você é louco, velho! Opa, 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 opa! Cara do céu, cara, vocês viram isso aqui, mano? Cara, vocês viram isso? Minha nossa, cara, olha isso, velho! Cara do céu, olha isso, pessoal! Minha nossa, mano! Olha isso aqui, pessoal, na nossa frente, mano. Cara, olha isso aqui, pessoal, na nossa frente, mano. Cara, eu juro que eu vi alguma coisa ali, ó. Eu juro, a hora que isso aqui caiu, eu vi alguma coisa ali, pessoal. Cê é louco, velho. Cê é louco. Cara, cê é louco, pessoal. Cara, tá muito frio, pessoal, vocês não têm noção. Começou a ficar fraca a minha lanterna, não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Ó como é que ela pisca, ó. Existe alguma energia, opa, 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 escutei alguma coisa pra cá. Cara do céu. Olha só, eu lembro quando teve aquela coruja aqui, ó, que eu retirei e coloquei ali. Da outra vez que eu vim, ela desapareceu. E até hoje existe essa plantinha aqui, ó. Até hoje vive aí. Caramba, impressionante. Pessoal, o que, que é isso aqui? Olha só. Tem restos de vela aí, ó.
Certo? Oi! Tô escutando. Pessoal, escutei alguma coisa pra cá, ó. Cara, o negócio que eu vi passando pra cá e depois aquilo ali... Cara, eu vou mexer aqui. Peço licença, certo? Cara, vocês não têm noção de tomar uma ferroada de um bicho desse aí. Ai, cara, você é louco. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Você é louco, eu não sei porque eu fui mexer. Olha isso, ó. Ai, minha nossa, você é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco, pessoal. Pera aí. Parece que tá mais fraco, ó. Olha isso, olha piscando. Eu vou mexer aqui, pessoal. Aí, ó. Aí, ó, parece que melhorou um pouco. Pessoal, é o seguinte, eu vou... Eu peço, o que é que esteja aqui? O que é que esteja aqui? Eu peço que você apareça. A vela que acender, pessoal, o bagulho é ruim mesmo, cara. Cara, você é louco, mano. Ai, meu joelho, cara, você não sabe a dor que eu tô sentindo agora. Minha nossa, mano. Cara do céu, olha isso. Cara do céu, você é louco, mano. Olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco, mano. Olha isso, pessoal. Cara, eu não tô acreditando, mano. Olha isso, pessoal. Você é louco, velho. É isso aí, ó. Você é louco, pessoal, não tô acreditando, mano. Cara, vocês viram isso, mano? É, ó. Vamos finalizar aqui, ó. Vamos finalizar aqui, cara, você é louco. Você é louco, pessoal. Cara, vamos ver aqui logo. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Cê é louco, depois disso aí, ó. Ai. Vamos ver aqui logo. Cê é louco. Aparecer pra mim? Minha nossa, mano, olha isso! Cara do céu, cê é louco, velho! Cara, cê é louco, vocês viram isso, pessoal? Ai, minha nossa, cê é louco, velho! Ai, minha nossa, cê é louco! Ai, minha nossa! Você é louco, velho. É isso aí, pessoal. Você é louco, mano. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Ai, meu Deus. Ai.
Tristes.